não existimos, não é? Como seres singulares. E acho que a empatia é, de alguma forma, o cimento que nos une enquanto comunidade. Mesmo em quadros muito disfuncionais ou em pessoas com comportamentos muito desviantes, se tiverem uma resposta empática, é talvez a experiência mais transformadora do ser humano. Mas também colocar-me disponível e ao serviço de outros seres humanos, e por isso nos aproximar. Observar o mundo, perceber o que é que está à volta, não está fechado em si próprio, e fazer perguntas. Acho que a empatia é bom porque nos faz crescer e faz-nos crescer e perceber diferentes tipos de pessoas. A empatia está na moda. Já ouvimos esta palavra associada à solidariedade e à inclusão, à liderança e às organizações, às redes sociais e ao debate político. Num mundo marcado por desigualdades e polarizações, já todos desejámos que as pessoas fossem mais bondosas, mais cooperativas e compreensivas umas com as outras. E quem nunca desejou que alguém importante para nós fizesse um esforço maior para nos entender, a nós e à nossa perspectiva? Todos queremos crianças, amigas, professores, médicas ou empregadores mais empáticos. Muitas vezes, nós próprios gostaríamos de ser mais empáticos. A empatia, como base da relação humana, é absolutamente fundamental. Mas o que é, afinal, a empatia? A empatia é um conceito abrangente que descreve formas diferentes de reagirmos e respondermos às emoções e aos sentimentos dos outros. Inclui uma componente cognitiva, a capacidade de entender o ponto de vista de outra pessoa, uma componente emocional, a capacidade de sentir o que a outra pessoa sente, e uma componente motivacional, o desejo de promover o bem-estar do outro e aliviar o seu sofrimento. A empatia é vermos o mundo com os olhos do outro, por oposição a ver o nosso mundo refletido nos olhos do outro. Sim, é colocarmos no lugar do outro, mas não com as nossas competências, experiências e recursos, com a nossa perspectiva. É fazer o exercício de imaginar como seria se observássemos a realidade a partir da perspectiva da outra pessoa, com as suas circunstâncias, experiências e recursos. Como nos sentiríamos? Como reagiríamos? Não é ir navegar num espaço do outro com o meu mapa. É fazer o esforço de conhecer o mapa do outro e partir dele, não é? Tomar o mapa do outro como referência. Por exemplo, mesmo não tendo nenhum animal de estimação, posso ser empática com alguém que acaba de perder o seu cão, imaginando como me sentiria se fosse apaixonada por um cão e tivesse partilhado o meu dia-a-dia com ele durante 10 anos. E, por isso, dirigir-lhe uma palavra de conforto. Imaginarmos a situação a partir da perspectiva da outra pessoa é diferente de nos imaginarmos a nós nessa situação. Implica ouvirmos aquilo que o outro nos diz sobre a sua experiência ou tentarmos compreender o que a situação significa para ele, considerando tudo o que sabemos acerca da pessoa. A empatia, por definição, uma definição simples e conhecida de todos, é esta capacidade de vermos ou entendermos o mundo através da perspectiva de outra pessoa. Eu costumo dizer que é como pedir-lhe os sentidos emprestados, como pedir-lhe a história e o contexto emprestado para que possamos tentar ver o mundo na perspectiva dessa outra pessoa sem nos projetarmos nela, isto é, não é o que é que eu faria naquela circunstância, é como é que aquela pessoa está a viver e a ver as circunstâncias em que vive e como é que isso a fará sentir, o que é que isso a fará pensar. Por isso, é que ao contrário do que poderíamos pensar, pode ser mais difícil ser empático quando passamos por uma situação semelhante. Temos mais tendência a focar-nos naquilo que foi a nossa experiência e a desvalorizar o sofrimento que ela provocou, uma vez que já a ultrapassamos. Ser empático não significa fazer aos outros o que gostaríamos que nos fizessem a nós, pois estaríamos a assumir que os sentimentos, desejos e necessidades dos outros coincidem com as nossas. Ser empático é descobrir que sentimentos, desejos e necessidades são as do outro. Porquê é que a empatia é tão importante? Porque nos humaniza, porque nos permite viver em comunidade, em sociedade, porque nos permite de alguma forma ter uma rede de segurança. A empatia permite-nos relacionar com família e amigos, colegas de trabalho e desconhecidos. Não há duas pessoas iguais. Numa relação, cada pessoa traz as suas ideias, experiências e dificuldades. Se não tentarmos compreender os sentimentos e a perspectiva da outra pessoa, seja ela quem for, o nosso filho ou a nossa chefe, o mais provável é que se sinta desconsiderada,
que existam mais conflitos e que a relação não corra bem. Sermos empáticos também pode ter um grande impacto na comunidade em que vivemos. Não existimos, não é, como seres singulares, e acho que a empatia é de alguma forma o cimento que nos une enquanto comunidade. Com uma polarização cada vez maior nas redes sociais de opiniões ou sim ou não, ou 8 ou 80, a empatia ajuda-nos a criar aqui um cimento entre os diferentes polos. Por exemplo, a nível político, ajuda-nos a perceber porque é que alguém que é que está num diametralmente oposto ao nosso em termos políticos, ajuda-nos a perceber porque é que, de onde é que ele está a vir também, de onde é que vem esta vontade de expressar desta forma, esta vontade de chamar estes nomes àquelas pessoas, e ajuda-nos a estar mais tranquilos e a estar mais de braços mais abertos para perceber a opinião do outro, e isso cria alguma tranquilidade e alguma paz. A empatia é a ponte emocional que promove os comportamentos pró-sociais. Pode impulsionar-nos a agir e a ajudar os outros, mesmo quando não os conhecemos, a sermos generosos, a colaborar, a perdoar ou realizar voluntariado. Mesmo em quadros muito disfuncionais ou em pessoas com comportamentos muito desviantes, se tiverem uma resposta empática, é talvez a experiência mais transformadora do ser humano. Eu consigo entender que perante a tua história de vida não era difícil contemplar outra coisa sem ser esta, outro caminho sem ser este. Isto é arrebatador. A empatia também tem benefícios para nós próprios. Maior bem-estar, mais conexão com os outros e melhor saúde, física e psicológica. Acho que a empatia é bom porque nos faz crescer, e faz-nos crescer e perceber diferentes tipos de pessoas. A empatia só nos traz coisas boas? Não. Aquilo que sentimos quando somos empáticos nem sempre é agradável. Perante alguém que sofreu violência, podemos sentir compaixão, mas também raiva. Quando partilhamos a alegria de um amigo que foi promovido no trabalho, experimentamos um pouco da sua felicidade, mas também podemos sentir inveja. Quando a nossa equipa ganha, podemos sentir alegria, mas também agressividade para com a equipa adversária. Para além disso, a empatia não promove só a cooperação e o altruísmo. Também pode agravar as divisões entre grupos e inspirar discriminação. Isto porque temos tendência a ser mais empáticos com pessoas que partilham circunstâncias sociais, culturais e políticas semelhantes às nossas. Damos preferência e ajudamos mais as pessoas que são como nós, do nosso grupo. A cultura, a religião, a língua, a cor da pele, há muitas coisas que nos fazem olhar para o outro como algo de distante, de diferente, e logo aí a barreira entre a possível empatia torna-se muito maior. Podemos aprender a ser mais empáticos. A empatia é uma característica da nossa personalidade. Podemos ser tendencialmente mais ou menos empáticos, mas também é uma competência socioemocional que podemos aprender e desenvolver. Podemos aprender a reconhecer as nossas emoções e a distingui-las das emoções dos outros, a compreender os sentimentos dos outros e a ver a realidade da sua perspectiva. Podemos, sobretudo, aprender o que fazer quando percepcionamos empaticamente as emoções dos outros. E muitas vezes, aprendemos a observar. A empatia e qualquer competência social aprende-se melhor na relação. E, portanto, serve-me de muito pouco ter lido uma história espetacular e super pedagógica aos meus filhos às 9 da noite, se às 7, quando me entraram na cozinha e disseram que nenhum amigo brincou com eles, eu disse assim: então, mas arranja outros para brincar. Onde é que está o modelo, não é? Portanto, eu devia ter dito, baixava-me e dizia assim: bolas, que difícil que deve ter sido para ti não ter ninguém para brincar hoje. Como podemos cultivar a empatia? Reconhecer que a empatia se pode desenvolver e controlar. Dessa forma, esforçamos-nos mais para empatizar com pessoas que não nos são familiares. Isto treina-se, isto escolhe-se. Isto é de alguma forma uma opção consciente ou inconsciente. Nós queremos ir atrás de emoções que nos humanizam, que nos aproximam enquanto seres humanos. Ser curiosa ou curioso. Para se ser empático, é preciso termos curiosidade sobre outra pessoa, sobre a sua perspectiva, sentimentos e motivações. E por isso é um convite difícil de substituirmos o nosso julgamento por pura curiosidade, né? Por pura disponibilidade.
O ser curioso, observar o mundo, perceber o que é que está à volta, não está fechado em si próprio. Ouvir com atenção, não só em silêncio, mas também fazendo perguntas, criando um ambiente seguro para conversar abertamente. Ser empático não é saber fazer a leitura da mente, é perguntar e mostrar interesse pelos pensamentos e sentimentos do outro. O melhor é assumir que não sabemos como a outra pessoa se sente, porque o mais provável é não sabermos mesmo, e fazermos perguntas para descobrir. E uma das dicas para promover a empatia no nosso dia-a-dia é, com esta postura de disponibilidade, fazer perguntas, não é? Fazer perguntas genuínas e estar disposto a ouvir, a escutar ativamente. E fazer perguntas. Porquê é que te sentes assim? Porquê é que és assim? Porquê é que fazes isto desta forma? De onde é que tu vens? Qual é que é a tua história? Expormo-nos à diferença. Para conseguirmos imaginar a perspectiva de outra pessoa, quanto mais informação, melhor. Podemos conhecer pessoas com experiências e circunstâncias diferentes da nossa. Por exemplo, parar para falar com uma pessoa que vive na rua, ver filmes sobre histórias passadas noutros países, seguir nas redes sociais pessoas com uma religião diferente da nossa, visitar uma comunidade ou bairro onde nunca estivemos. Empatia, em termos práticos, só pode ser treinada relacionando-nos com várias pessoas. Ler ficção. Ler histórias sobre diferentes personagens e ambientes pode ajudar-nos a compreender melhor os outros, as suas reações e motivações, a forma como interagem e pensam, e a diversidade do mundo. Ler é praticar a empatia. Para mim, o principal ingrediente para ser empático é ler. A leitura não só de histórias, como também quando somos crianças, ainda não sabemos ler, ouvir histórias, porque as histórias permitem-nos essa ponte com os outros e permitem-nos perceber pelo olhar do outro. Identificar pontos em comum. Quando interagimos com alguém, podemos procurar semelhanças em vez de nos focarmos nas diferenças. O nosso colega pode ter uma visão política oposta à nossa, mas temos ambos filhos da mesma idade que andam na mesma escola. Identificamos-nos com muitas coisas. Encontrar identidades partilhadas com os outros cria empatia. Não precisamos de negar a nossa experiência para compreender a experiência de outra pessoa. Portanto, a empatia tem esta função bonita de me permitir reconhecer-me como humano, mas também colocar-me disponível e ao serviço de outros seres humanos e por isso nos aproximar. Questionar-nos e pôr-nos em causa. Antes de julgarmos o outro, colocarmos a hipótese que podemos ser nós a estar errados e procurarmos explicações alternativas. Todos nós somos influenciados por preconceitos, consciente ou inconscientemente. Experimentando e colocando em prática todos os dias, não é? Nas nossas circunstâncias, por um lado, este despir de preconceitos, não é? Tentarmos ser aqui espectadores de nós próprios, lá estou eu com este preconceito, com esta ideia, deixa-me tentar ver isto de outra forma. Preocupar-nos genuinamente com o bem-estar dos outros. O que posso fazer para ajudar aquela pessoa a sentir-se melhor? Como posso contribuir para uma causa? Em eusinto.me encontra os episódios anteriores. No próximo programa conversamos sobre depressão. Até lá!